Estamos ao vivo, estamos ao vivo, meus amigos. Sejam todos bem-vindos a mais uns um 60 minutos de charme, seu quadro semanal, o nosso quadro semanal, onde eu trago aqui as principais novidades da perfumaria. Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Bem-vindos. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Está tudo ok com o som e a imagem? Aparentemente está tudo ok, tá? Mais um único, último teste aqui. Maravilha. Se você está me vendo pela primeira vez esse canal aqui, tenta abordar perfumes um pouco mais, ah, digamos assim, pouco comentados, perfumes que estão um pouco fora do radar, perfumes que não estão na hype. É claro que eu trago também perfumes da hype, nada contra a hype, mas às vezes você, às vezes você quer ver algo diferente, quer, ou você gosta de um perfume que ninguém nunca falou, e aí você se sente excluído. Às vezes acontece isso comigo. Puxa, eu acho um perfume aqui tão bacana, mas ninguém fala dele. Será que é ruim? Não, às vezes só não é comentado. Então, se é a primeira vez, seja bem-vindo. Se inscreve no canal. Oh, já vou deixar aquele recadinho básico de sempre. Se você está vendo aqui, se você é novato aqui no canal, oh, já deixa aquele like bacana para ajudar aqui o vídeo a ser divulgado. E se inscreve aqui no Notas de Charme. Deixa eu ver, já tem uma galera que já chegou aqui. Deixa eu cumprimentar meus amigos. Opa, vamos lá. Quem que já está. Olha só. Ó, oh, que maravilha. Sérgio estreando aqui as, os trabalhos, né, Sérgio? Vocês estão me ouvindo bem? O som tá, tá legal? Sérgio, satisfação ter você aqui comigo, meu querido. Um abraço, um forte abraço para pessoal do Rio também. Boa noite, grande Sandro. Tribo perfumadíssima. O perfume do dia hoje foi o Essencial Paulo Santo. Pô, cheio de bola, hein? Esse é bom, hein? Esse é bom, hein, Sérgio? Você gostou? Você curtiu ele? Aqui, ó. O Vilmar Rilli também, satisfação ter você aqui. Vilmar, forte abraço para você, para Marcinha também. Beijo no coração. Estamos aqui para mais uma live. Obrigado, viu, querido. Obrigado pelo prestígio, viu? Abraço para toda a família. A Bruninha do Perfumolândia tá aqui também. Beijo Bruninha. Satisfação imensa, um prazer, uma honra ter você aqui no meu canal, minha querida. Um beijo para você. Se por acaso existe alguma alma aqui na minha live que nunca que não conhece o canal da Bruna do Perfumolândia, não sabe o que está perdendo, vai lá já se inscreve no canal que você, você não se arrepende. Ali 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 não tem dinheiro de volta. <laughs> Forte abraço, Bruninha. Inclusive, deixa eu aproveitar Vou dar um recado aqui super importante. Eu ia falar mais pra frente, mas eu vou aproveitar agora que eu vi a Bruninha aqui. Já tava na minha colinha. Velho tem que ter colinha, cara. Brincadeira com os velhinhos aí também, viu? Mas eu tenho que ter cola, senão eu esqueço. O Alzheimer já tá, já tá pegando ali o Sandral. Mas eu olhei a Bruninha aqui, eu lembrei que a Bruna do Perfumolândia vai trazer hoje um lançamento show de bola da Inspirato Essence. Inspirato que também é parceira aqui do canal, mas a Bruninha vai fazer o lançamento exclusivo. Então, se você. Depois, ó, terminando a live, tá tranquilão? 7h45, 19h45 tem um, um vídeo um vídeo com estreia, tá? Dá pra você comentar, bater papo com a Bruninha ao vivo, lá no canal da Bruninha do Perfumolândia. Beijo para todo mundo. E vamos lá, vamos, vamos embora que, olha só, o Washington também tá aqui, ó. Peguei no pulo, Mr. Siqueira. Ô, oh, meu querido, é esse, viu só? Pá, tamo junto. Seis e meio. Hoje eu fui britânico. Hoje eu estava ali pontualíssimo. Kátia Zerbinati. Opa, desculpa, perdão, Kátia. Já volto aqui. Inclusive, aqui, ó, o Washington também tem canal aqui no YouTube e manda bem pra caramba. A Sony Studios. A Sony Studios é o primeiro brechó daqui de São Paulo, se não do Brasil, viu? Tô pra dizer que talvez seja do Brasil. Inclusive, os caras têm bastante perfume lá que vocês talvez nunca ouviram falar. O site é esse aqui, ó www.sonioparfans.com.br Os caras são férias de Washington, meu brother. É, é o irmão, é my brother for another mother. <laughs> meu irmão de outra mãe. <laughs> Forte abraço, meu querido. Obrigado pela presença, viu? Mais uma vez, quem não viu foi muito rápido. Ó, Sonho Parfãs, Forte abraço, meu queridão. Obrigado pela presença, viu? Ó, dando continuidade aqui a Kátia. Agora sim, Kátia, mil perdões. A, a Kátia representando o clã Zerbinati. <laughs> Beijo para você Kátia. Obrigado pela presença. Boa noite. aqui, okay, eu falei mal do cara. Ó. Obviamente estou aqui. <laughs> o Petrone da, da Inspirate Essência. Forte abraço para você Petrone. Inclusive perfume da noite foi esse cara aqui. Ó. Ah, garoto. Ó. Ih, deixa eu ver. Acho que não vai mostrar, hein? Neroli Portofino. Opa. Neroli Portofino. Tá muito quente, ó. Aqui marcam agora. 24, 23 graus. Tá quente, cara. Uma tarde quente abafada, né? Então, cara, esse perfume aqui, um dos melhores contratipos do Neroli Portofino. Da Inspirato Essência. Eu usei hoje em homenagem a Inspirato. Tô cheirosão. Aqui, ó. Boa noite a todos. O Vilmar Hilly também cumprimentando a galera. Perfume da noite dele foi o Kryptonite da Avelaneda. Você gostou desse, né? Seu sem-vergonha perfumaço. Perfumaço. Muito bom perfume. Aqui, ó. Boa noite a todos os amigos. A cumprimento entre a galera. Ó, oh, o Emerson tá aqui presente. Oh, o Emerson Rogério. Boa noite, Sandro, deixando like. Obrigado, irmão. Obrigado por fortalecer a live. Eu agradeço de coração. O Elber Silva tá presente também, ó. Que calor é esse? Vila Velha, Espírito Santo. Pô, legal. Forte abraço para toda, toda a galera, para todos os meus queridos do Espírito Santo. Cara, tá quente, hein? imagino que aí está mais quente do que aqui ainda, hein? Só com perfume fresco, cara. Não dá. Aí não dá. Aqui é o Petrônio falando, Bruninha. Vamos que vamos, hoje, gente. Hoje hoje a noite vai ser especial, hein? Vai ser dobradinha, vai ser viradinha, assim, ó. Sandro e Bruninha do Perfumolândia, só com perfumaços. A Marcinha aqui, ó. Beijo para você. Boa noite, Sandro. O Boris Splash do dia. Pessegura do Boticário. Olha só, acho que você comentou comigo desse perfume na, sem ser essa live a outra. Uma impressão minha, Márcia. Agora eu fiquei na dúvida, viu? Ah, tem que abusar agora dos Boris Splash, Boris Splashes, né? Com certeza tem que. Eu vou, vou abusar um pouco das colônias da granada. Eu quero usar bastante granado nesse calor. Principalmente de dia, assim, sabe? Que tá assim, aquele calor insuportável. Tem que abusar, gente. Ó, o William Pfeiffer, meu brother, tá aqui também. Boa noite, Sandro, pessoal do chat. Perfume do dia foi o Versace por Home. Nesse calor de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Olha, cara, tá assim, né? Hoje tá bem dividido aí. Beijo no coração para você, William. E esse perfume é um dos, mais, um dos melhores perfumes da minha coleção, para dizer da vida, cara. Esse perfume é, é fantástico. Sempre vou ter um na coleção aqui. Oh, o Emerson falou que o perfume do dia foi o Invernale da House of Halt. Ou Halt, eu nunca, nunca sei pronunciar. Mas perfumão ovo fala bastante. Ó, okay, vou fazer meu merchan. Ou oh, acho que ela não ouviu eu falar. Ô, oh, Bruninha, você tá atrasado. Oh, não, eu que tô lendo atrasado, né? Na verdade. Pode fazer seu merchan, o canal é seu. Manda bala. Gente, quem chegou agora não tá sabendo, vai ter uma live. Live não, um vídeo com estreia hoje às 19h45 no canal da Bruninha. Vamos lá. Cadê que mais? Ah lá, ó. Eu já tinha falado. Imagina, querido, você tá. Tamo junto sempre. Eu te peguei no pulo, né? nada Danada. Grande Washington, aqui, ó. Uma verdadeira enciclopédia do mundo da perfumaria. De verdade. Manja muito mesmo. Washington, eu troco bastante figurinha com ele. Ó, o Hugo Maritan. É isso? Maritã, né? Oi, Hugo. Boa noite. Seja bem-vindo, amigão. Boa tarde, tudo bem? Cheguei dando um like. Obrigado, irmão. Perfume da tarde. Lome Del... o oh, Que isso? Aí você já tá chutando a porta, né, cara? Estava com saudades desse bichinho aqui, viu? Mas estou no ar-condicionado que São Paulo tá osso. Cara, que notinha de amêndoa com cereja. Eu per... Esse Não, esse é o lome ideal só, né? Não tem a cereja. Só aquela nota amendoada ali com um toque, digamos assim, entre o sândalo, entre uma... um lado amadeirado. Ele é fantástico. Eu gosto bastante desse perfume aí, viu? O pessoal comenta pouco dele, do ideal tradicional. Mas eu gosto. Ó, o João. João Perfumes também, ó. Tem canal aqui no YouTube, meu brother. Tô na área, meu mestre. <laughs> Fala, meu brother. Vai ter vídeo hoje? soltar vídeo hoje, hein? Depois eu vou lá ver. Alexandre Omobono, grife italiana. Tamo de olho, hein? Tamo de olho. Boa noite, Sandrão. Boa noite, meu querido. Tamo junto, Alexandre. Forte abraço pra você, cara. E aí, tá quente aí? <laughs> Pergunta capciosa. é né? Lógico que Ó, o perfume do dia do João foi o Scandal, caramba. O Shout Asa Parfums, inspirado no Scandal. Ah, não, perdão. Scandal, Shout da Asa Parfums. Potinari... Caramba, cara, quantos perfumes do dia, agora que eu saquei, caramba, bom de number nine, você usou, o... você está testando bastante Asa fãs hein, ah, e o Gold Blend também, cara, dia de gravação, ah, tá, tá explicado, meu querido, aqui, ó a Rosângela também, beijo para você, Rosângela, boa noite, obrigado pela presença, forte abraço para você, obrigado. Aqui é o grande Petrônio, tranquilidade, meu amigo, vamos lá. Aqui em Floripa tá. Nossa, Bruninha. Eu fico pensando aí como tá quente e úmido, né? Porque você mora no litoral. Quente e úmido, eu imagino, né? É um perigo para os venenos, para os perfumes, né, gente? É um veneno para os perfumes. a Bruninha que o diga, né, Bruninha? Ó, oh, boa noite entre a galera aqui. O Petrônio. Opa, pulou aqui, perdão. Me sinto em casa aqui. Sandro, Bruno e Washington. Só faltou o Elton da Vila Neda e a cerveja. Ô, oh, cara, pensou? Que beleza? De verdade, estamos em família, cara. Estamos em família, estamos tudo junto. Ó, o Alexandre falou assim: ó, pior que não, chuva o dia todo. Caramba, cara, ô louco. Mas você vê, apostei errado hoje. Galera, vou aproveitar aqui a deixa e vou falar aqui o tema da noite. Afinal, a galera fala de italiano, a galera começa a se coçar, a galera fica doida. <laughs> Mas os caras mandam bem, fala sério. Tocim Gabana, Giorgio Armani, Salvatore Ferragamo, uh, Gucci. Fora, não vou nem entrar em nicho, hein? Não vou nem falar de Zerjófilo, vou, vou falar só aqui, só as casas aí, cara, fantásticas, italianas, que mandam super bem. Então, olha, se eu tiver falhando alguma memória aqui, ah, pô, Versace, ô, oh, Sandro, Versace, Versátil, Belo, Versace. Então, assim, a perfumaria italiana manda muito bem, é uma das minhas casas favoritas. Eu gosto muito dos perfumes franceses, lógico são produzidos é, em outras casas, que às vezes nem sempre é na França, mas eu falo da grife, né? A grife que assina. Eu gosto muito do, da, dos perfumes franceses, mas também os italianos. Os italianos têm o meu coração. E hoje, além desse perfume, também, eu vou trazer aqui três perfumes de uma linha só, assim, ó, de uma tacada, pá! De um perf de, da perfumaria nacional, da Inodé. O pessoal já comentou comigo. Eu soltei uns spoilers aí durante o, o, a semana com o Instagram. E hoje eu vou trazer três de uma linha, que o pessoal sempre falou: Santos, tenta conhecer tal perfume, eu sei que você tem dois dele. E tem três perfumes que você ainda não conhece. Aí eu fui lá e vou trazer aqui para vocês. Vamos lá, bora. Aqui, ó, a Bruninha aqui que. Eu... Peraí. Ó, ó, o pessoal já se empolgou aqui, ó. Breja na minha mesa. <laughs> Pô, imagina o bate-papo, hein? Bate-papo perfumístico. Bruninha, Washington, Petrônio. Meu sonho é morar na Itália. Ô, oh, Bruninha, fala. Sicília, Costa Malfitana. Ah, tá louco, né? É duro ser, é duro, ser duro, né? Aqui, ó. Boa noite, meu querido Mr. Washington. Vamos, vamos começar os trabalhos, então? Vamos começar os trabalhos e eu vou trazer aqui da casa. Vocês já imaginam, porque eu acho que eu dei um spoiler feio no Instagram. Ó, eu vou trazer os três de uma vez, assim, numa tacada só, que é para poder falar com bastante tempo depois do importadão. Para depois falar aí do, do, do italiano. Galera, seguinte, deixa eu tomar uma água antes, que agora eu vou falar, hein? Seguinte. Três uma porrada só. Vou mostrar as caixas, depois eu mostro os frascos. Quem conhece? Linha Empire. Eu já trouxe no canal o Empire normal e o Intense, que são meus favoritos, eu gosto muito. E aí agora eu estou trazendo pela primeira vez aqui no canal esses três perfumes aqui. O pessoal sempre me fala bastante desse aqui, cara. Passando, tenta conhecer o Empire Sport, que ali é bem bacana para usar no dia a dia e tal. Aí eu aproveitei, fiquei curioso. Esse aqui, eu acho que se eu não me engano, foi indicado ao prêmio Atualidade Cosmética. Eu não sei se ele ganhou, mas ele foi, ele foi indicado, tá? Galera, é o seguinte, desses três perfumes aqui, eu vou começar obviamente pelo mais fresco e mais popular. Se você não viu, se você não conhece o frasco dessa linha, é assim, ó. Ele é quadradão assim, ele tem a tampinha aqui de acrílica que abre o rifador até ok. Não é 100%, não é um, um, um dior da vida, mas ele resolve a parada. perfumaria simples, simples assim modo de dizer perfumaria nacional, mas com boa qualidade. Mas digamos assim, com um preço, um preço justo, cara. Esse perfume aqui foi o que eu mais gostei. O esporte. Não só por ser mais fresco e por eu gostar de perfumes mais frescos, mas eu acho que a, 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 o perfume, o esporte aqui, claro, tem um risco das pessoas identificarem a nota aquática ou oceânica que está presente aqui como um incômodo, talvez algo próximo do calone. Eu não senti, mas eu não sou referência para calone, tá? Eu não me incomodo com calone. Então, se tiver alguém aqui que conhece e é, é como é que chama? Sensível a calone, depois me dá um toque. Cara, ele é bem gostosinho. Ele tem uma ele tem uma abertura assim que lembra a perfumaria importada e ele tem notas aqui aromáticas, frescas, cítricas, oceânicas, né? Tem um, tem um lado frutado também bem gostoso. Ele, ele é, ele, ele, para mim ele, ele passa um ar mais aromático do que qualquer outra coisa. Ele tem um lance aqui de salve, acho que lavanda, muito gostoso, cara. Mas olha, ele, ele vai um pouco na vibe de, de perfumes, na vibe. Não são iguais, tá? Nem qualidade, nem construção. Mas ele vai um pouco na vibe da linha Dior Home, por exemplo. Só que mais aromático, tá? Então aquele lado cítrico gostoso do Dior Home com aquele... Dior Home, Dior Home Sport, desculpa. Dior Home Sport, tá? Não o Dior Home. Dior Home Sport, que tem um, um lance cítrico gostoso, uma escarada no final, toques amadeirados. Muito gostoso. O desempenho dele é razoável, né? Não é nem muito baixo, nem... Excepcional. É um desempenho razoável. Ok. Na minha pele ficou aí em torno de umas sete, seis horas e meia, sete horas. Vamos, vamos arredondar para sete horas, tá? Teve dia que até alcançou mais. Só que, cara, toda vez que eu borrifava esse perfume aqui em qualquer canto da casa, minha esposa. Esse aí é cheiroso, hein? Às vezes ela não identificava que era o mesmo. Mas ela falava, nossa, esse é cheiroso. Então, assim, minha esposa, eu sei que, que ela gosta desse, dessa vibe de perfumes em mim, e toda vez que eu usei, eu ganhei um elogio. Em Pyre Sport foi assim, um dos que eu mais gostei pela agradabilidade, tá? Falando de agradabilidade, o esporte é bem gostosinho. E tem uma nota, eu acho que dois deles, dois dos dois perfumes, dos três perfumes que eu vou trazer aqui, tem uma notinha do de bambu. Tem a notinha de bambu nesse e acho que no VIP. E eu gosto das notas, essas nuances meio verdinhas, levemente úmidas, que a nota de bambu normalmente traz, né? Como no Star Walker, por exemplo. Cara, ele é bem gostoso. Tá, então, se você gosta de um perfume mais fresco, da linha, eu acho que esse aqui é o mais fresco, é o mais fácil aí de, de encaixar. Bem gostoso. Ele tem uma vibe meio shower gel, sabe? Aquela coisa assim gostosa de pós-banho. Excelente, galera. Tentem conhecer. Vou, vou colocar aqui para ficar bonitinho, deixa eu ver. Ó, deixa eu ver aqui que vocês falaram rapidinho para não deixar vocês na mão aqui. Ó. Opa, onde parei? Cadê? Ah, foi o Rob. Oi, Rob. Satisfação imensa ter você, meu querido. Forte abraço. Boa noite, Sandro Bonde. <laughs> o bonde do Sandrão. Ó, oh, o Bruno Prats está presente também. Boa noite, Sandro. Chegando do trabalho agora para prestigiar mais uma live. Perfume do dia foi o Lodicei. cara, perfumaço, um clássico. Adoro esse perfume, viu? Parabéns, cara. E obrigado pelo prestígio. A Bruninha falou que adora o Empire, o Empire Tradicional. Cara, do, quando eu falei o preferido foi dos três aqui, viu, Bruna? Porque esse tradicional ele é sensacional. Eu gosto muito O Intense também. Eu gosto muito do Intense, mas esse, esse, esse o tradicional tem meu coração. É que o Intense, ele tem uma pegada mais, ainda mais noturna e tal, né? Perfumão, né? No ouço, o pessoal, ele tem perfume, né? Eu acho que o pessoal que tá é da mais antiga, que ele vai, eles vão ficando encostados. O pessoal para de falar, porque vão entrando mais perfumes, né? E eu tô tentando resgatar essas coisas aí, cara. Muito gostoso. Eu tô com o esporte aqui. Ó. O, a Bruninha ainda comentou, sou sensível ao calone e o emparo esporte não incomoda não, pronto, a Bruninha é uma ótima referência, porque a Bruninha, por exemplo ela tem, ela tem sensibilidade com o Aquamara tem outros perfumes que eu trouxe aqui que ela falou, não, esse eu sinto calone. Então a Bruna, quando eu quero saber se tem calone, eu falo: Bruna, me dá um toque aqui. E a Bruninha já confirmou: sou sensível ao calone e o Empire Sport não incomoda, não. Podem ser sem medo. Quanto que ele tá valendo agora? Porque eu, eu, esse perfume aqui eu peguei junto, então não tem. Tá o quê? Uns 100 reais? Uns 80. Acha por uns 80 na Shopee? Eu acho um custo-benefício bem bacana por 100ml. O que, que vocês acham? O Empire, eu sinto algo. Do C8 Man, do c o que? Um lado mais especiado verde? O que que você sente lá? Porque ele tem uma, uma pegada meio meio ambarada, ao mesmo tempo ambarada, mas tem um lado meio especiado verde, não tem? Será que é isso que você pega? Depois eu vou tentar borrifar, que já tem um tempinho que eu borrifo. Agora o emparelhamento é cópia do Tom Ford do Tom Ford no ar total. <laughs> eu nunca fiz essa, essa, essa referência, viu, Washington? Depois eu vou tentar ver se eu. O oh, Intense, cara, eu gosto dele porque ele tem uma pegada de perfume. Realmente, eu tô, não sei se é porque eu li no ar aqui, mas ele tem uma pegada de perfume high class assim, aquele perfume que você quer utilizar para impressionar. Ele tem um, um cheiro de, que, a, que a pessoa fala: Nossa, é um perfume no mínimo inusitado, é um, no mínimo. É... Não extravagante no sentido de ruim, mas bom, gostoso. Toda vez que eu uso ele, mas eu não tinha feito essa associação. Depois eu vou ver se eu consigo pegar alguma coisa. Legal. Olha só, você vê, perfume é muito louco por isso. Cada um vai trazer uma, né? O C8, agora o Tom Ford Noir. Ó, oh, o Rob, like já. Perfume do dia, foi um contratipo da Clock, inspirado no London Wood, da, de Fragrance do Bois. Perfeito. Fui para a academia e tive dois elogios. Ô, oh, louco, meu. Notas oceânicas lindas demais. Pô, cara, você arrasou, hein? Ó, a Bruninha falou assim: ó, acho que em torno de uns 100 reais. Sim. Ah, então é isso, né? 100 reais, mas num, num, num acabamento desse aqui. Ah, cadê? Ah, tá aqui no fundo, né? Eu acho, acho que vale a pena. Até 100 reais, porque o, o cheiro dele é bem bem gostosinho. Ó, o Bruno. O Bruno não. De onde Bruno? É que eu falei com a Bruna. O Flávio Henrique, boa noite, Sandro. Já conheceu o humor liberto? Ainda não, amigão. Não foi liberado para mim ainda. Vale a pena na promoção? Não sei, cara, não sei, mas eu acho que já, se eu não me engano, o Wellington do Dupla Fragrância já soltou resenha e algum outro canal que agora eu não vou lembrar o nome, meu Deus. Que eu vi só, eu não assisti, eu só vi a chamada. Depois joga lá, cara, eu tô por fora, não sei, não faço ideia do cheiro do perfume. Só vou saber mesmo, eu não tô assistindo essas primeiras, porque eu quero ter assim quando chegar eu sentir ter as minhas percepções e não não misturar com as minhas. Aí depois eu assisto para ver o que que a galera tá falando. Ó, o Vilmar falou assim, Bruna, Perfumeland, você sente calone no Malbec Blan? Eu sinto muito. Aqui, o Malbec Blan é um exemplo que eu não sinto. Eu sinto o lado aquático, mas não me incomoda. Não sinto o cheiro de ovo. Eu achei esse perfume aí o segundo melhor perfume do ano para mim. Maravilhoso. Olha lá, ó, extravagante mesmo. Não tem um lance assim, tipo, cara, você quer usar sei lá uma camisa, um terno preto com a camisa vermelha. Né, você está numa noite, num, show, num, num, num casamento, numa formatura, que você, tipo, eu quero causar. Eu gosto do do, do intenso nesse, nesse, nesse quesito. O Arnaldo Zerbinati está presente. Beijo no coração, Arnaldo. Obrigado pela presença aqui, viu, Miguel? Ó, o Flávio falou assim, quais desses perfumes da Natura você acha que ainda vale a pena? Natura Hoje, masculino, Biografia masculina e Sintonia tradicional. Olha, Flávio, é muito de gosto, cara. É muito relativo isso, né? Para mim pode ser um e para você outro. Mas hoje, hoje, dos três aqui, cara, eu acho que o. É que tem a questão da performance, mas eu, por cheiro, eu iria no hoje masculino, que me traz uma vibe a lá, Bulgari por Home. Eu ia falar Blue, mas acho que é mais para o Bulgari por Home. Então, eu iria nesse perfume hoje. Só que o desempenho dele é um pouco mais baixo. Tá, então biografia ou sintonia tradicional acho que vai te entregar algo mais, mas por cheiro sandrão iria no hoje, tá? Ah, cadê aqui, ó. O Arnaldo, o Arnaldo falou assim, o perfume do dia foi o Giorgio Armani Profundo. <laughs> Abraços, pô, perfume masculino para a temperatura de hoje, você lacrou. A Gilvanede está presente também. Boa noite a todos, aracaju Sergipe, Gente, hoje a live tá do Iapó que é Show de bola, muito feliz e obrigado, Gilvanete. Beijo pra toda a galera de Aracajudo, Sergipe! Tamo junto, tá quente aí, minha amiga? <laughs> Ó, vou trazer o próximo aqui então. Vou aproveitar o gancho da Gilvanede. O próximo aqui foi um perfume, não sei se o Washington tá aqui, mas que eu acho um pouco inusitado. Tem gente que, que não gosta muito. Eu gosto bastante da saída dele, que é esse aqui, cara. O VIP. O As embalagens são, bem, são muito bonitas, né? O VIP, galera, o frasco, para mim, é um dos mais bonitos. Ele é. In... Deixa eu dar uma limpadinha aqui. Ele é inteiro preto, cara. Fala sério, né? Oh, ele... oh, o frasco é elegante, né? Ô, oh, Bruno, você tá aí ainda, Bruno? Eu não sei se você tá aí. Sabe o que, que eu pego nesse aqui, Bruno? Um pouco da saída do gentleman da... de Oscar de la Renta, que agora você tem um frasco aí. Inclusive, a gente precisa fazer uma live, né, amiga? Ele tem, como ele tem a... esse aqui, tem a nota de... descrita de champanhe na saída, né? Ele, ele tem uma, uma pegada que lembra muito o Oscar De La Renta. Eu não sei quem que veio, quem saiu depois, tá? O Oscar de La Renta, eu acho que é de 2016. E esse aqui eu não sei de quando. Cadê uma fita? E ele tem um lance, gente. Pensa num perfume noturno fresco. Porque a gente está num país tropical. Quando eu falo um perfume noturno, normalmente se você for pela vibe. E gringa, você vai pegar um oriental, um especial, um perfume especiado, uma bomba. E nem sempre a gente consegue encaixar aqui no Brasil, né? Normalmente. E aqui a gente tem um perfume noturno, para mim, pro Sandro, Dá pra usar de dia também, tá? Mas para mim, eu acho que eu gosto de usar ele de uma de uma noite de calor, uma noite de verão que você, tipo, cara, o que eu vou usar? Se eu vou usar um perfume fresco, vai estar tá com aquele cheiro de pós-banho na noite. Esse aqui, ó. Ele tem um lance aldeídico também, Ele, tem no, ele acho que ele tem, tem notas metálicas ou notas aldeídicas, eu não lembro agora, mas que ele tem um lance meio, meio ardido junto com a, a nota de violeta, aldeídos e violeta, e essa, e, esse, e essa nota de champanhe traz uma coisa assim meio metalizada. É como para mim, tá, gente? É uma viagem minha isso aqui. Mas é como se fosse servido um, um espumante em uma taça trincando de gelada de metal. De inox, sabe? Uma coisa assim, sabe que vai ficar. A, o champanhe vai ficar trincando de gelado, vai ficar aquela coisa meio metalizada, hum, Perdão. Ó, oh, salivei. Ô, <laughs> oh, cachaceiro. Salivei aqui, com exemplo. <laughs> é aquela coisa assim, meio metalizada do espumante, é isso que eu sinto nessa saída aqui, cara. Show de show de bola. Só que ele é diferentão. Então, talvez você sinta. É, Novatos na perfumaria, eu já não falaria para começar com esse aqui, pelo menos não dando um blind, tá? Tenta pegar um decante, alguma coisa assim, porque ele tem um lance um pouco a... levemente polvoroso, eu não diria talcado, mas levemente polvoroso da violeta. Então pode ser que que você não, você estranhe um pouco, mas ele é bem gostoso, gente. Ele é um perfume assim. Bem interessante, ele tem nota aqui de, de abacaxi. Ele tem um lado frutado depois na secagem, que aí dá uma amenizada nesse lado. nessa saída um pouco mais diferente, tá? Ele vai ficando um pouquinho mais frutado e depois vai ter um lance mais. Acho que tem resina de abeto aqui também. Não lembro agora de cabeça, que dá uma, uma certa adocicada. Ele não fica muito doce, nem fica muito ardido. Eu gosto de usar ele em noites de verão, por exemplo, hoje. Hoje tá quente aqui. Se eu tivesse que sair para uma coisa mais arrumadinho, eu usaria esse perfume aqui. O VIP, o Empire VIP. Não sei vocês. Quem conhece aqui, ó? E esse aqui é aquele que tem nota de bambu também, tá? Eu falei, os dois que tem nota de bambu são esses aqui. Aí o outro que eu vou trazer já não tem. Muito gostoso. Esse aqui eu vou usar mais vezes, mas olha, se você quer um, um, um perfume que vai um pouco na vibe, não quer gastar o quanto vale mais ou menos um Oscar de La Renta, que também não é muito caro, que é aquele do Dominó, tá, gente? Não sei se vocês já viram. Vai no Empire. Vai no Empire, que ele, ele entrega algo muito parecido. Desempenho razoável pra, pra bom. Razoável pra bom, na minha pele, tá? Delícia. Deixa eu ver aqui o esporte como é que tá. Ah, o esporte esse lado meio shower gel aromático, frutado, me ganha, cara. Tem jeito. Não sei se é porque tá muito quente hoje, né? Deixa eu ver o que vocês falaram aqui, meus amigos. Opa! Onde eu parei? Foi na Gilvanade, né? Foi na Gilvanade eu... aqui, ó. O Vilmar Flávio, é, liberta é bem na linha humor e é um perfume bem gostoso. Vale a pena, é, ao meu ver, pegar numa promoção. Então, ele vai na linha lá do, do humor online, humor, eu tô, eu tô, né, humor aquele verdinho, né? Legal, bom saber. Ó, o Washington falou assim: ó, opa, VIP tem o um lance mais sensual e quente. Você vê, eu pego um lance mais fresco nele, Washington, olha que interessante. Mas depois ele vai aquecendo mesmo. Ele fica um, aquele residual na secagem, ele fica algo mais aquecido. Eu acho que tem resina de abeto, eu não lembro de cabeça, mas tem uma resina que dá uma, dá uma aquecida aí nesse perfume. Você tem razão. É isso mesmo. A Márcia, Flávio Henrique, sim, para o verão é maravilhoso. Falando aqui do Liberta, tá, gente? Bem fácil de agradar e na minha pele teve ótima fixação e projeção. O humor liberta. Show de bola. Ó, o, o Washington confirmou: tem champanhe, que me remete ao Tchouan Provavelmente o. O que tem nota de champanhe, será que é o. Ah, qual que você está falando, o Washington? Qual que tem champanhe? Porque um tem, tem absinto, o outro tem vodka, né? O champanhe qualquer é? Me vem na cabeça o Clube VIP. É aquele douradinho lá. Mas não tem nota de champanhe. Eu pego nota de champanhe lá, mas não tem. Qual que você está falando, Miguel? Jaciara Aguiar tem canal aqui no YouTube também, tá presente aqui, ó. Boa noite, Sandro, e a todos do chat. Beijo para você, minha querida. Obrigado pela presença, viu? A gente conversa direto aí sobre perfume. aqui, ó. Daniel Joaquim fala, Daniel. Boa noite, meu amigo Sandro. A linha Empire da Inode é boa. Indico você conhecer o Gran Tradicional. É top. Gran Tradicional? Não, o Gran Tradicional eu ainda não conheço. Eu conheço o Gran Noir. O Gran Noir eu já tenho aqui na coleção. Eu tinha três antes. O, o, o Empire, o Empire Intense e o Gran Noir. Aí esse aí eu preciso conhecer, já ouvi falar muito bem desse aí, cara. Eu, esse aí tá na minha mira. Ó, cadê? Rony, o Rony Anthony tá aqui presente também, boa noite, atrasado, tamo junto, cara. Mas, o tempo de Mas há tempo de assistir a live. Perfume do dia foi o Azaro Under the Pole. Under the Pole é isso mesmo? Esse aí eu não conheço. Um dos poucos perfumes à base de água e sem álcool. Ah! Já ouvi falar, já ouvi falar sim. Já vou falar, lembro. Será que foi de você mesmo, cara? Acho que eu, teve alguém que me falou aqui na live. Acho que já tem um ano já, e eu ainda não conheci esse perfume, cara. Relaxa. Mas ele é um pouco difícil de achar, não é? Eu não vejo ele em loja ou em sites, ele é meio, ele é meio underground, né? Ó, oh, o Daniel Gomes Rodrigues fala, doutor. Você tá bem? Olá, queridos, boa noite. James Bond da Perfumaria. <laughs> Atrasado, mas estou na hora, na área. Estamos junto, obrigado pela presença o Rob falou assim, ó, esse VIP parece ser interessante ele, ah, você que gosta não tem íris, tá, mas você normalmente pessoas que gostam de íris gostam de nota de violeta, pelo, pelo lance atalcado, essa coisa do vegetal floral, que às vezes traz um lance meio terroso, né, meio, meio atalcado, ele é interessante cara, ele é interessante sim, cadê o olha, ele tem um lance, a nota de violeta dele é bem presente pra mim, tá a nota de violeta aqui junto com o champanhe, esses aldeídos, nossa, a saída dele é bem diferente. É o champanhe agora já tá mais tá, tá docicando com a nota frutada. Eu acho que tem nota de maçã também. De abacaxi eu peguei, mas a nota de maçã. O abacaxi também é, é, pa, é papum, assim, ó. só dá uma só dá uma faz um gracejo só para não deixar muito atalcado. Eu acho que não chega a ter aquele cheiro de abacaxi, tá? O Davis fala, meu brother. Boa noite, Sandrão. Como de costume, dirigindo para casa, levando a patroa. Um ótimo descanso para vocês dois, bom retorno. E nos, nós va vamos nos ouvindo aí, vamos, vamos, vamos que vamos. Forte abraço para vocês, viu? Bom descanso. Okay, o Flávio falou assim, ó, e a linha Latitude da Inode, vale a pena? Olha, é, tem o, o. Vale sim, cara. Eles, só que eles vão bem na vibe de outros perfumes já importados. Eu nunca sei qual que é qual. Tem o Expedition, que eu acho que vai na linha 212. E tem um que parece o Invictus. Eu não lembro qual que é qual, cara. Mas vale a pena sim. Se pegar numa promoção, acho que. Agora tem que gostar desses perfumes aí. Um acho que é o. É isso mesmo. Um é numa linha do tio Antu, não lembro qual. Agora, então, será que é selvagem? Ih, cara, me fugiu a mente aqui, viu? A Juvanede me indica um perfume que tenha nota de abacaxi ou de pera. Amo essas notas. Olha, na vibe masculina ou vibe feminina? Embora isso seja irrelevante. Na vibe feminina, tem um perfume que eu gosto bastante. Vou até passar o contratipo, se você não se importar. Que é da In The Box, chamado é, La Belle Fleur. La Belle Fleur. Olha okay, o francês. Ele é inspirado no Parfums de Marly. No Safaná de Parfums de Marly. Tem uma nota de pera. Sensacional, Giovanni. Sensacional. Agora, de abacaxi, a gente pode pegar aí perfumes, por exemplo, é, vou passar um masculino aqui, uma vibe, por exemplo, algo próximo do, do Creed Aventos. Você tem também a nota de abacaxi presente, só que de forma mais sintética, tá? De uma forma mais mais adocicada, mas que agrada bastante, que é o, o Mont Blanc Legend. Tem um lado frutado ali que vai um pouco na vibe do perfume Fierce, de Abercrombie Fitch. Renato Pereira de Souza fala, Renato. Eu gostei da paisagem, o cara. Tá passeando aí. Boa noite, Sandro. Tamo junto. Boa noite para você também. Obrigado. O perfume do dia foi o Boa Orange de Condé Parfums, perfume de nicho nacional, aquele laranjinha, né? Eu ainda não tenho na coleção. Abraço a todos aqui. E o Renato falou que o perfume do dia, o, o perfume da noite dele, perdão, foi o Green Irish Tweed. Ô oh, louco, cara. Você tá abusado, hein, Renatão? <laughs> Creed na área. O cara mandou um Creed aqui, cara. Você tá louco. Ó, oh, o Rony Anderson. O oh, Anderson não. Anthony falou assim: ó. Perfume mosca branca, super cítrico para esse calorão. Ele é total. Eu não vejo ele para comprar, viu, Rony? Dificilmente eu vejo ele para comprar. O Daniel Joaquim falou assim: ó. Se você gosta de perfumes com cheiro de barril antigo de bebidas, se você gosta, você tá me perguntando? Se você gosta de perfumes com cheiro de barril antigo de bebidas, não muito, não muito, não muito. Se for muito, assim, eu já já visitei umas, umas três, três vinícolas, assim, e aquele cheiro não me agrada muito, não. Prefiro o cheiro do vinho mesmo. Não muito, cara. Qual perfume você está falando? Aqui, ó, o Washington cumprimentando o nosso grande amigo Davis. Sandro, o que você acha de fazer vídeos ou fazer para live? É... Tire list de algumas máscaras. O que, que, que é tire list, cara? Eu tô por fora, Flavião. Explica para mim esse termo aí, cara. Eu tô, tô por fora. Tô, eu tô desatualizado. O que, que é tire list? É tire, né? Tire. Tire list. O que, que é tire? Seria alguma. Tem a ver com gravata? Uma lista para usar com terno e gravata? Acho que tô viajando, né? Seria um prazer. Eu tenho um. Nossa, eu conseguiria fazer uma coisa bacana se for nessa pegada aí. Ó. Oh o oh, oh, Washington me salvando aqui, ó. Oh. O Expedition vai na linha Invictus. Ah, saquei. É isso aí, eu lembrava que um ia na linha no Invictus. Bom perfume, um perfume agradável, entrega uma coisa bacana. E o outro, qual que é? Você fala aqui para mim, deixa eu ver. Ah, dananana, acho que ele fala aqui, ó. Oh. Stamina vai na linha Ferrari Black e Hugo Boss Bottle. Ah, esse aí eu acho que eu não conheço. Stamina eu não conheço. Esse aqui eu não conheço, não, viu, Washington? Obrigado aí pelo, pelo socorre. <laughs> aqui, ó. O Daniel falou assim: Sandro, é, por que você ainda não tem clube dos canais para inscritos? Já está na hora, mestre. Ó, eu vou aproveitar seu gancho, meu querido, e vou dar aqui uma, uma, uma notícia bacana. Obrigado, viu? Obrigado. Você sempre me, me, me incentivou a fazer. Eu lembro, toda vez que eu estou mexendo lá, eu lembro de você. Eu estou providenciando, eu quero. Como eu só, só que eu não quero entregar algo só por entregar. Eu não quero só fazer para ter lá o valor. Eu quero entregar algo diferente para vocês. Então eu já. Ó, molés, a parte criativa eu sou. <laughs> então eu já tô bolando uma coisa interessante para valer a pena, para justificar o incentivo de vocês. Então, chá comigo que logo logo já estou produzindo aí umas coisas interessantes e logo logo vai ter aí uma coisa exclusiva para vocês. Que em lugar nenhum tem. Lugar nenhum tem. Eu não vi ninguém fazendo ainda, hein? Aguarde. É a concorrência que me aguarde. <laughs> Obrigado, irmão, pelo incentivo. Vai ter sim. Ó, o Renato falou assim: ó, não aguento mais cheiro do Invictus. Tem em todo lugar, cara. É um perfume consagrado, né, Renato? Um perfume que tá aí, assim como o Million também. Não é meu forte também, não sou muito fã. Mas tem que reconhecer, os caras acertaram na Veta, tá sei lá, 20 anos. Não sei se tem isso, mas 20 anos aqui, ó mandando bala, agrada muito fácil, né? Então, vamos ver aí, vamos ver. Cadê, né? Cadê novos perfumes? O Sauvage. Tudo bem, Sauvage é o melhor... É o melhor, não. É o perfume mais vendido hoje no mundo. Então, assim, acertou na veia. Blood Chanel acertou na veia. Cadê? Né? Vamos tirar a Aqua de Dior um pouco fora? Cadê os perfumes, assim, que acertaram na veia, cara? Que você fala, porra, cara, os caras fizeram perfume aí icônicos, né? Inclusive, morreu, né, o rosto do, do Blood Chanel, né? É, esqueci o nome dele agora, um ator francês. Poxa, Fiquei triste pra caramba. Eu gostava do filme Hannibal que ele fez ah, A Origem. Oh, ah, aqui eu já li esse aqui. Oh, o Latitude Origem, ou Origin, vai na linha do Chuan tradicional, acredito. É, esse aí eu lembro que era um na linha do Chuan e um na linha Invictus. O que, ia, que vai na linha do Hugo Bos, eu nunca senti. Obrigado, viu, Washington? Valeu mesmo. Ó, oh, o Guilherme. Guilherme Ocota, salve, meu brother. Boa noite, seja bem-vindo. Aqui, ó. Lamar Jal. Lamar Jal e aí Unisex. O quê? Eu não entendi a pergunta. Não, não entendi a resposta. Mas sim, ele acho que é, ele é Unisex, viu? Mas eu não senti. Eu não conheço. Só vi resenha alheia. Espero que estejam todos bem por aqui. Obrigado, meu querido. Satisfação imensa ter você aí. E você também, viu? Espero que você esteja aí de boa. Ó, oh, TV Perfume está presente. Fala, meu brother. Obrigado aqui pela presença, viu? Boa noite de voadora no like. <laughs> Obrigado. Valeu mesmo. Aqui, ó, Márcio, ó. La Belle Flor da In The Box, é maravilhoso. Delicioso. Eu amo. A nota de pera é uma pera meio caramelizada, gente. É como se fosse uma pera, assim, que você... Sabe maçã do amor? Quando você faz a maçã do amor, assim, ela ainda não, não cristalizou? É a mesma coisa com a pera. Se você fizesse, assim, no um caramelo e soltasse, assim, me traz essa vibe suculenta. Tá louco. Perfumão, viu? Espero que você goste, viu, Giovanetti? Ó, o, o Bruno falou assim... Boa noite, fiz minha primeira compra na Ohana Cameala. Anjardin. Boa noite, Bruno. Anjardin, o que não conheço os originais, mas gostei desses. Eles mandaram uma amostra do inspirado do Lodissei, mas não senti nenhuma similaridade. Cara, sério que você não sentiu similaridade? Nossa, eu acho tão, tão parecido, cara. Tão parecido com o Lodissei é que ele, ele, ele consegue entregar um pouco mais ele é um pouco mais ado, mais frutado do que o Lodicei. idêntico não é não é clone tá mas ele eu acho ele bem parecido e o desempenho muito bom agora os dois o Ki também é muito parecido muito é quase um clone ele é inspirado no K de do Otigabana. eu tenho aqui tá E eu tenho eu tenho todos os originais aqui e o, o Anjardin, é inspira, ele na verdade é o Lejardin que você comprou né inspirado no Anjardin. Muito bom. A nota de figo desse perfume aí, cara, é sensacional. Parabéns pela compra aí, cara. Agora sobre a, a, a similaridade, cara, aí varia um pouco, tá? Às vezes o que é para mim não é para você. Isso é normal, viu? Fica. Esquenta, não, mas eu, o perfume é bom. Eu gosto do perfume. Ô, ô, Sandro, Lacoste Leblanc ou Match Point? Cara, não senti o Match Point. Não senti ainda, cara. Não senti nem. Eu não vi, eu passei numa Riachuelo para ver se tinha lá um no sopa e não tinha. Não, não tava disponível. Deixa eu trazer para vocês aqui o último antes do o último não, hein? O penúltimo antes do italiano, antes do italiano. Aqui, okay, esse aqui você mais breve. Dá licença um pouquinho, Guilherme. Empire Gold. Então, para quem chegou agora, gente, deixa o like. Hein? Eu trouxe os três da linha Empire de uma vez que eu não conhecia aqui no canal, tá, gente? Quem chegou agora, chegou depois. Então, eu já apresentei esses dois aqui que eu gostei bastante. E agora o Gold. O Gold, eu acho que foi indicado a prêmio, gente. Quem tiver aí, souber, tiver certeza, só não sei se ele ganhou. Mas ele foi indicado ao Atualidade Cosmética. E o frasco é esse aqui. O frasco é bonito, hein? O frasco, deixa eu limpar, fica cheio de dedo. A única coisa que fica cheio de dedo. Ó! é um douradão com esse vidro translúcido assim, ó. Ele é bonito, né, gente? Ele é bonitão. Esse aqui é o seria. Não gosto de atribuir perfume doce a baladeiro. Mas esse seria o, o baladeirinho. Esse cara aqui, ele vai mais para um lance mais frutado. Ele tem um lance aqui mais... É... Eu, não, eu não diria ambarado. Eu acho que não tem nota de âmbar aqui, mas ele, ele parece um perfume ambarado, tá? Aquele perfume que assim, tem aquela, aquele lance bem adocicado, bem... Cara, ele é bem frutado. Bem frutado mesmo. Ele tem uma série... Esse aqui, a chance de agradar aos jovens é bem maior do que... Do que os outros dois perfumes que eu trouxe aqui, tá? Tem que ser. Tem, acho. Ele tem um lance aqui que me lembra bastante, sabe qual o perfume? É, isso é associação e automática, tá, gente? Ao, ao aquele perfume de é, Paco Rabanne? O pretinho, o Excess. Sabe o Excess? Aquele lado frutado de abacaxi. Tem uma nota de abacaxi aqui. Sintética, tá, gente? É bem sintética. Ah, é, Gilvanede, você perguntou de abacaxi? Aqui, ó. Desculpa esse aqui tem um abacaxi tem um abacaxi que vai um pouco no, nessa, nessa onda aí do legend só que ele caminha mais pro black Access. bem gostoso só que ele tem um lance aqui que para quem não gosta de perfumes adocicados é, ambarados muito frutados pode não gostar desse perfume aqui tá gente eu também não recomendo blind nesse aqui Pô, sandra aí não dá né não recomendo blind por conta desse lado assim bem bem adocicado que ele tem o frasco é muito bonito. Ele, ele lembra um pouco um, um, um certo toque achicletado que tem em muitos perfumes que a gente tem que são famosos, até o próprio Invictus, se você pegar, se você pensar, tem um lance, não que pareça, não, tá? Mas a proposta. Só que ele consegue ser ainda mais aduscado. Ele não tem aquele frescor do, do Invictus, não, tá? Bem gostoso. Tem uma toranja aqui, uma toranja com, com outro cítrico que eu não consigo reconhecer aqui. Eu nunca sei se é. Se é limão, se é bergamota, mas tem um cítrico aqui junto com essa toranja que dá uma, deixa esse abacaxi meio licoroso. Ele É gostoso, tá gente? Ele é gostoso. É aquele perfume que você borrifa assim e ele, ele é atrativo. Ele tem, ele tem um lance atrativo. A chance de você gostar desse perfume aqui é grande, se você gosta dessas propostas. Então é uma, não é um clone não, tá? Eu não acho que seja um clone do Black XS, mas ele vai muito na vibe. Ele tem um lance aqui também de. Ah, eu peguei um lance aromático agora, acho que conforme fosse, foi a nota de saída foi acentuando, tem um lance aqui de salvia, um aromático para quebrar um pouco a doçura dessa toranja que remete a abacaxi. Eu acho que não tem listado nota de abacaxi aqui, mas você vai sentir cheiro de abacaxi, tá, gente? Algum acorde, né? Algumas notas que trazem esse acorde de abacaxi aqui. Bem interessante. É, é o perfume, é o noturnão dos três. Para mim, então seria assim, ó para o dia, dia a dia, escritório, esporte, realmente não porque esporte, mas é para você levar no dia a dia, para deixar para academia, para prática de esporte, eu até mesmo realmente para momentos diurnos é o esporte. Uma, uma saída à noite, mas uma noite quente como hoje, tá aquele calor assim que você não quer usar alguma coisa muito, você não quer usar esse aqui, ó, esse não dá para usar numa noite como hoje eu Sandro não conseguiria não conseguiria mas esse dá esse e esse frasco é muito classudo, né VIP ele tem um lance aqui de champanhe que traz um frescor que traz um glamour aí noturno né o champanhe tá associado a esse lado glamouroso das festas digamos assim cara bem gostoso três perfumes que eu agora agora eu, então supostamente eu tenho a linha completa Empire o, o tradicional o intenso e agora esses três aqui gostei bastante de tê-los na coleção vou usar vou testar mais vezes eu já já usei alguns dias já está comigo há algum tempo já consegui provar e dos três dos três aqui acho que o que eu mais gosto de usar mesmo é o esporte consigo encaixar mais aí depois disso o vip e depois o gold mas o gold é, é bom também tá esse Ó, ele, ele tem um, ó, agora ele já tá mais aromático. Ele tá indo para um lance mais perfumão. Ele começa jovenzinho e depois ele vai ficando um pouco mais denso, um pouco mais profundo, assim. Mas também não evolui muito, não, tá, gente? Não espere uma grande evolução. Não vai virar um super perfume, não, tá? Tem que ser sincero com vocês, tá? Minha percepção, humilde percepção, é um perfume agradável e tal, mas não, não tipo, não espere. Eu sou mais o, o Intense. Ai, ah, Sandro, o noturno entre os dois, o intenso, o impar intenso, com certeza. Mas é bom, bom perfume. Vamos lá. Onde eu parei aqui, meus amigos? Acho que foi aqui, ó. Foi aqui, né? Foi no Guilherme. Ó, a Gilvanete falou assim, ok, obrigada, meu querido. Mas de forma alguma, é um prazer, minha querido. Espero que tenha ajudado, viu? Depois é que você. Pega de bate e pronto, assim, por nota. É difícil lembrar, assim, uma rapidinho, assim, né? Tem o gosto também da pessoa, né? Ó, a Jaciara. Hoje não tá dando para passar perfume. Passei só o hidratante do Samia. Aqui, essa aqui é uma apaixonada pelo Sâmia Que tem aquele sabão em pó que eu amo. Não, hoje tá punk, hein, gente? para passar... Ó, por exemplo, eu borrifei o... O Gold aqui. Deu uma... Porque ele é doce. Esse abacaxi meio licoroso com a toranja aqui dá uma... Não incomodou, mas tá doce. Eu não, eu, não, eu não usaria. Eu não consigo. Ó, oh, Renato, na foto é a Praça de São Marcos, em Veneza. Eu moro em, é, no Brasil e na Itália. Ô, oh, cara, aí não, pô. A Bruninha não tá mais aqui, mas a gente falou hoje que gostaríamos de morar na Itália. <laughs> pô, parabéns, viu? Show de bola. Show de bola mesmo. Ó, oh, a Marcinha falando aqui, ó, da nota de pera, confirmando. E o João falou assim, ó, Sandro, você parece o vocalista do David Matthews Band. O que é isso, cara. Você conhece? conhece e gosto. Mas nunca fiz essa referência, não. Toda vez que eu escuto, lembro disso. Eu gosto. Eu, tenho, eu não tenho nada dele, assim, oficial, né? Mas eu, eu tenho algumas trilhas. Eu gostava muito de comprar na época, que era CD, né? É, de trilha sonora, de soundtrack, né? de filmes. E ele assina várias, né, cara? David Matthew Band. Até Matrix ele assina. O Matrix Reloaded, ele tem uma música dele. Bem legal. E eu gosto. Conheço sim. Aqui, ó o Daniel Gomes falou: perfume compartilhável com nota de abacaxi Lumière da JA Essence. Eu não conheço. Ah, esse é lançamento, não é? Acho que esse é lançamento. Eu não conheci, Daniel. É bom. Acho que o Júnior Barreiros falou dele, né? Acho que o Júnior Barreiros falou dele. eu não conheço. Preciso conhecer. A Giovanni Perfume da Noite: estou usando colossos da Indebox. Amo esse cheiro. Ainda não posso comprar original, uso contra tá certinha. Tá certinha. E diga-se de passagem que esse aí é, um, é muito bom. Dizem que é muito bom. Eu, eu não gosto, é, quando eu falo dizem, porque eu não uso muito, tá? Eu tenho decante aqui, eu não tenho um frasco grande. Esse aí, a canela dá uma desandada na minha pele, mas quando eu cheiro na fita, ele é muito gostoso. Sexy, sexy. Nossa, trai muitos elogios, mas eu não consigo usar, viu, amiga? Comigo, ah, tem uma nota de canela ali, canela com amêndoa que na minha pele traz um aspecto meio de óleo de soja, mas é, é pele. O perfume é maravilhoso. Oh. Ah, Daniel Gomes, esse Lumière ainda não conheço. Estou na expectativa de ser a Aqui, ó. Ah, o, o... Agora eu entendi, inclusive, a dica aqui que o meu amigo, o, o Renato, falou. Ele deu uma dica sobre a nota de abacaxi, né? Que o, o Cajal, agora eu entendi, tá? Lamar Cajal. Agora saquei. É que eu não conheço esse perfume, por isso que eu não fiz associação na hora. Ó, o Sony falou assim: ó, boa noite, Jaciara. Tamo junto. Ó, Renato, perfumes com nota de abacaxi. Lá marca Jau. agora sim. A menina tinha perguntado. <laughs> Caramba, tô atrasado aqui. A Márcia, já quero esse lumière da Jota Essence Davi. Nota de abacaxi. Tem o. Na, falando em JA, falando em abacaxi, tem o, o ombre, né? O ombre, ele vai na vibe do, do perfume. Como é que chama, meu Deus? Nishane, o Nishane do Júnior, esqueci o nome. Racivá, Racivá de Nishane. Ó, oh, Taelice, é uma avaliação dos perfumes de uma mesma marca, por exemplo, por categoria em prateleiras. Exemplo, tem cinco prateleiras, vale a pena, dispensáveis apenas em promoção. Aí você escolhe o ranking. Cara, nunca eu tinha ouvido falar. Da onde você sacou isso, meu amigão? <laughs> nunca ouvi falar nisso. não. Ó, oh, Daniel Joaquim, comprei um Lemale Le Parfum de 200ml e não deu na minha pele. Não fixa quatro horas. Vamos fazer negócio? Ih, cara, não. Não curto muito o Lemale, não. Lemale Le Parfum. Eu, eu, eu sou mais o perfume da Avilaneda, o Omo. Cara, se não fixa em você quatro horas, tenta conhecer o Omo, que não é um contratipo. Ele é um, um, um perfume autoral. Só que ele vai muito na vibe. Eu sou muito mais o Omo do que o Le Parfum, viu? Eu. Daria uma chance para ele. E fixa na minha pele, fixa aí, pelo menos umas 8 horas, tá? Uh, aqui, ó. E vai colocando a imagem dos perfumes em suas respectivas prateleiras. Nossa, cara, diferentão esse. Nunca tinha visto, não. Nunca assisti uma resenha assim. Tá, tá na hype? Tá na. Tá, é uma trend? <laughs> ó. O Otávio, Otávio Gash, É isso? Bola, Sandro. Um abraço. Carlos Limeira. Muito obrigado, seja bem-vindo, viu, Otávio? Obrigado aqui pela presença. O Davi Giovanelli está presente também. Boa noite a todos. Cheguei atrasado. Não, chegou na hora certa, meu amigo. Esses termos são muito estranhos. Baladeiro, cheiro de rico. Nunca cheirei um rico. Bem, nunca, bom e nem quero. A não ser eu ficar rico um dia. Aí eu quero cheirar. É, eu não gosto de usar o termo baladeiro. Como você viu que eu falei, né, no início. Porque o pessoal tende a associar perfume doce à balada. Eu, por exemplo, dificilmente vou usar um perfume doce na balada. Dificilmente. Eu quero fazer um vídeo sobre isso. Nem. Como é que é? Nem todo. Sei lá, eu vou pensar em algo do tipo. Mas, cara, não, não é só perfume doce que dá pra usar na balada, né? Ah, se você não gosta. Não, ah, você não gosta de doce? Você conhece o Rasivad Nishani? Conhece o Ombre da. Pronto, ele não tem quase zero doçura. Ele tem um lado musgoso de musgo de Carvalho, que é, é provável que te agrade, então, viu, Giovanni? Esquece esse exemplo que eu te dei do, do Legend, Mont Legend, que ele vai ter um lado adocicado e também esse aqui: abacaxi sem doçura, hombre, hombre da J. JA, Essência de la Vie. Flávio Novegê ou tem abacaxi pelas resenhas, não é muito doce. Cara, não vi nada ainda, não não assisti nada desses perfumes. Eu quero manter aí meio isento para não contaminar a resenha, né, o Flavião. Mas eu já vi o Johnny falando dele, ouvi, não vi, só a chamada, né? Ó, oh, o Rob ganhou um body spray do 212, VIP Black. Nem sabia que existia esse body spray. Gostei, olha que não sou fã desse VIP Black. Body spray é mais levinho. Esse eu nunca senti, viu, cara? Luciano, fala meu querido, boa noite, seja bem-vindo meu brother, tamo junto. E a Zilfa, Zilfa, beijo no coração, obrigado. Já Jaciara, me, me representa hoje só no hidratante aqui, acetinado de Elize. Não dá né gente, hoje tá, ó, é que tá marcando 23, mas aqui tá tá abafado. Murilo Israel, fala meu brother, você tá bem? Boa noite amigos, todos... Tranquilos, todos bem? Seja bem-vindo. Gente, vamos para italiano? Vocês estão esperando aí? Vocês estão doidos para ver o italiano? Vocês querem ver o italiano, pô? Vou hora de italiano. Eu falei a marca aqui. Eu falei a grife, né? Ó, aqui é o seguinte. Deixa eu, deixa eu tirar minha colinha aqui, que eu tenho uma colinha com os recados. Já falei da live da Bruninha do Prefumolândia, ou inclusive daqui a pouco começa, às as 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 19h45 tem a, o vídeo da Bruninha, mas eu acho que eu termino antes. Gente, o seguinte. Vocês estão cansados de saber, vocês estão carecas de saber que eu gosto muito da marca Salvatore Ferragamo. Quem aí conhece Salvatore Ferragamo? Muito, muito, muito bons perfumes. Pouco comentado, eu acho que foi um dos primeiros caras a trazer resenha aqui daquela linha Uomo para cá. Não tinha resenha em português aqui, eu fui o primeiro. Pelo menos eu pesquisei e não achei na época. Tá lá meu vídeo lá para quem quiser ver. Eu trouxe a linha toda, trouxe a linha inteira. É, gosto muito dos perfumes, eu acho que tem uma qualidade sensacional. São perfumes que lá fora custam um preço. Agora tá ficando caro, viu? Eles estão ficando hypados, eles estão ficando caros. Antes era mais barato. O, o, o Renato, não sei se tá, consegue me falar se ele conhece os perfumes. Lá na Europa é coisa de é, 20 euros, 25, 30 euros o perfume, e aqui é 500. 600 reais o perfume, então assim, realmente não tem um preço atrativo, mas quando você pega em promoção, e é o que eu fico na, é, sempre pegando no pé de vocês, fiquem atentos, fiquem atentos, porque Salvatore e Ferragamo, final do ano, entram em promoção. E aí, gente, vale cada centavo, porque a construção dos perfumes são boas, a matéria-prima é muito boa, é, é, são excelentes os perfumes. Eu vou trazer uma linha que eu já tenho aqui, um, perdão, um flanker de um perfume que eu tenho aqui, também ninguém trouxe aqui, acho que foi eu o único que falei em live, que é a linha Ferragamo. e aqui a história é o seguinte o que aconteceu com esse perfume foi uma coisa interessante obviamente assim que acho que tá chegando no Brasil agora lá, lá fora na Europa e nos Estados Unidos ele foi lançado em 2021 só que só, só no, no Brasil chegou no finalzinho de 21 para 22 então pode ser considerado lançamento tá gente para gente oficialmente está vindo agora o perfume é esse aqui ó Feragamo Vai, câmera. Intense Leather. Ferragamo Intense Leather. E a história que eu falei interessante desse perfume é o seguinte. Primeiro eu comprei esse perfume aqui, ó. Que vem nesse frasquinho aqui, ó. De 30ml. Que já acho bonitinho, cara. Já acho um perfume aqui bem, bem da hora aqui, ó. Frasco azulado, tá vendo? Você, você se engana, né? Ele fala que é Intense Leather. Você espera algo marrom, algo... Ele é azulado. E eu vou explicar por que desse azulado aqui. Uma coisa que me chama a atenção é o borrifador desse perfume. A Salvatore Ferragamo, a qualidade que, que eles colocam no borrifador do frasco de 100ml 150 eles colocam nas miniaturas ou nos, nos, nos pequenos. Eu, vou, eu não sei se eu vou conseguir mostrar aqui para vocês, gente, por conta da câmera, mas é ele borrifa tão bem que às vezes lembra, lembra, tá? não é igual ao Dior. Deixa eu ver se vai dar pra ver. Não, aqui eu vou borrifar no microfone, pô. Aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver, tá, gente? Você consegue controlar o Jato, ó, tá vendo? Ó, agora eu vou apertar pra valer, ó. Viu? Nossa, a nota de couro já tomou conta aqui, ó. Gente, esse perfume aqui é o seguinte. Olha, ele tomou conta mesmo. Cê, cê, vocês devem ter pensado: puxa, couro? Você tá louco no calor desse? Não. Ele é um couro fresco. Ele é um couro que vai. Ele é um couro frutado. Esse perfume aqui, gente. Ah, eu gostei muito. Eu indiquei, ele é um dos melhores perfumes do ano passado. Ele ficou num bom ranking lá. Depois eu vou fazer um top com os rankings dos perfumes importados. Ele ficou num bom ranking porque ele é bem gostoso e ele é diferente. Ele tem um lance frutado por conta da, da, da... e fresco na saída, com mandarina. A mandarina aqui já tem tem pimenta rosa também que traz um aspecto também frutado para a fragrância, E depois que entra em contato com o couro, gente, traz um couro frutado. Então é como se fosse uma mescla, tá? Do perfume Tom Ford Ombre Leather, sabe o Ombre Leather, já o não o, aquele que virou perfume designer, né, que é a linha designer com um aspecto frutado, com um aspecto meio fresco, meio azulado, afinal... Inclusive, gente, eu não aguentei, eu peguei um frasco grande. Eu gostei tanto do perfume, não dá. Olha, olha isso aqui, ó. Ele tem a, a fivela da marca, vem aqui no fundo, né? Ferragamo Intense Leather. Top das galáxias. O borrifador desse aqui consegue ser melhor do que o pequeno. Se vocês acharam o pequeno... Top, vaporizador. Esse aqui ainda parece uma, uma turbina. <laughs> Muito gostoso. Então é uma mescla. Desculpa, voltando: entre o ombre leather, um, um pouco do Gucci por home com esse lado meio blue, essa coisa, essa vibe azul. Não parece o Blood Chanel, tá? Mas eles têm uma vibe meio blue. Tanto que o frasco ó, é azul. Então é inegável essa pegada meio blue. Só que tem uma nota de couro aqui sensacional um couro usável, não é aquele couro animálico. Eles falam que eles usam aqui o acorde de couro de feragamo, que feragamo, gente, é uma grife de sapatos, sapatos das celebridades, das celebridades das celebridades, tá? Então, se tem a celebridade aqui mainstream, usa sapato normal. As celebridades mesmo usam feragamo. E, e dizem que ele traz esse acorde. Eu nunca senti o um cheiro de um sapato feragamo, então eu não sei falar não sei te dizer, mas o, o acorde que eles usam é esse acorde que é algo que remeta aos sapatos de fira-gama Então é um é um couro meio acamurçado, não é aquele couro animálico. Só que é sensacional, gente. Esse aqui é um perfume que você até consegue utilizar numa noite mais quente, tá? Não não tórrida, 40 graus à noite aí você realmente a nota de couro, mas por exemplo, aqui hoje, Sandro, 23 25 graus à noite que tá quente, né? Por ser noite, deixa eu tomar Consegue usar. Dá para usar esse perfume. Muito bom, gente. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. ó. Felipe Cavalcante. Felipe Cavalcante fala, meu amigo 007. Atrasado, mas estou aqui. Boa noite. Vou comprar o Royale contra do Dior Home Sport e o Sailboat contra tipo do Prada Luna Roça Sport. Os dois é sacrato. Estou louco para senti-los. Muito bons. Eu não sei a reformulação, tá? Mas antes, quando era só o Dior Home normal, era, era por número, ele já era gostoso. Agora se ficou melhor, então. Depois você me fala o que você achou. Reginaldo Rios está presente. Cheguei. Boa noite, Sandro e galera perfumada. E aquele Aquaman do shorts? <laughs> você viu, cara? Não, agora eu vou tentar trazer essas novidades aí. Vou, vou fazer algo um pouco mais diferente aqui. O perfume da noite foi o Polo Blue Gold Blends. Fantástico. Maravilhoso perfume Elisângela, minha querida, que bom que você chegou Eu já já eu já ia cobrar você Cadê você, pô? Atrasada, mas cheguei Tamo junto, obrigado pela presença, viu? Obrigado mesmo, de coração Então, o Sérgio falou assim Ai, meu cartão, Feragamo É mara Sérgio, esse aqui, cara Porque assim, tem, tem o Feragamo Normal, que eu tenho aqui Não tá fácil aqui, o frasco é um pouco mais claro Não é tão azul que nem esse aqui, tá? O Ferragamo, eu já acho gostoso. A minha esposa pira quando eu uso ele. Que é o... Sol... Ih, derrubei a fita aqui. Ele é um... É, como eu falei na live lá, é uma mescla entre a saída do Y, de Yves Saint Laurent, o azul, não o Eau de Parfum. É aquela, aquela coisa meio ozônica, meio leve do Y, com uma secagem parecida um pouco com o Eros, da Versace. Então ele é muito agradável, ele é jovial. Esse aqui também é agradável, é jovial, Blind, não. Tem a nota de couro. O couro é bem evidente aqui. Se você não gosta de nota de couro na perfumaria, passa fora desse aqui. Passa longe, porque tem. Não, e não é disfarçada. O couro está lá na, na nota de fundo, mas já aparece na saída, tá? Nossa, gente. Ele tem um lance meio, meio terroso de, de. Eu acho que está descrito como notas terrosas na, no fragrante, alguma coisa assim. Ele tem um lance meio terroso que passa esse, essa coisa meio do frutado com a, com a nota de couro. Então é como eu falei, quem chegou agora, é como se fosse realmente um ombre leather mais suave. É como se fosse um ombre leather ou freisch, por exemplo. Nunca vai existir, eu acho. Mas é algo mais ou menos nessa pegada, tá? Então é que varia aí entre um ombre leather, um, eu falei do Gucci por Home, né? Mas quem mais um perfume com, com couro, que é um pouco mais fácil de utilizar? e o frasco gente olha olha fala sério né que coisa mais linda ele tem no fundo também uma nota de musgo de carvalho então ele tem, ele vai ter um fundo é, de couro meio musgoso no final e detalhe uma nota que eu amo aqui na fragrância que eu não sinto ela isolada mas eu sinto ela é, em harmonia com esse couro com esse lance às vezes também um traço aromático a nota de íris tem nota de íris nesse perfume aqui na, na nota de, de, de corpo. É na, na nota de corpo. Você sente um toque de íris aqui que traz esse, deixa esse couro ainda mais elegante. Então ele é jovial, mas ele é elegante, tá? Não se engane. Não, não, não tem cheiro de perfume de, de shower gel, de coisa de, de academia. Esquece isso, tá? Você olha ele azulzão assim, mas não. É um perfume de couro. Ele chama Intense Leather. A caixa é essa aqui, ó. Essa é a caixa do grande, ó. Feragamo Intense Leather. Gente, tenta conhecer. Perfume bem interessante. Se você não gosta de usar o ombre leather porque acha muito forte. Pessoal da região é, Nordeste, Norte. Ô, oh, que câmera tá, tá ruim hoje, hein? Ah, enfim, mas é escrito Intense Leather aqui. Não vai focar. ou oh, a câmera tá de greve hoje. Mas é Intense Leather, Salvatore e Ferragamo. Tentem conhecer esse cara aqui. Não é muito fácil de achar mas vale a pena. Não é muito barato também, ele tá na faixa dos perfumes de Ferragamo, são caros, mas é o que eu falei, fiquem espertos, espertos no meu Instagram, que volta e meio eu dou dicas lá. Beleza na web, é, Sephora, época cosméticos, às vezes pega algumas, alguns lotes lá e faz promoção. Aí é a hora de comprar Salvatore Feragão. Eu, eu fiz é, backup de alguns perfumes Ferragamo, que eu tinha de 30ml, como esse aqui. O primeiro eu comprei o de 30ml, Gostei tanto, falei o quê? Falei, não, peguei um de 100, cara. Peguei numa promoção. Esse aqui eu comprei no Cássio Perfumes, quem eu já ouvi falar? Cara, fiquem atentos, eles trazem. Era a única empresa que tinha trazido até o momento. Nem Beleza na Web não tinha trazido, época Cosméticos. se forrar, então nem se fala. Cássio Perfumes, quer, quer procurar perfume diferenciado, perfume que ninguém tá falando? Cássio Perfumes, olha só que beleza. Os meus dois Feragamos eu comprei lá. Comprei esse aqui comprei o tradicional. Deixa eu ver aqui se vocês falaram mais alguma coisa aqui. ó. Acho que está com um delayzinho. Deixa eu ver. Agora, a Elisângela falou que chegou tarde, mas estava de caminhada? Cheguei tarde da caminhada. Olha só que meninas, tudo fitness. O Reginaldo falou assim: ó, vou na gringa amanhã e já vou ver lá se tem couro. todo dentro. Experimenta. Experimenta que esse aqui é um couro diferente, é um couro mais fácil de utilizar. Você consegue encaixar muito mais vezes. Muito gostoso o perfume, tá? Só que, tem gostado. Se você gosta de nota de couro, é caiu minha fita aqui, cara. Gente, essa foi a live de hoje. Ó, vou conseguir terminar a tempo para vocês assistirem o vídeo da Bruninha, que vai começar às 7h45, com a, o lançamento da Inspirato Essências, tá? Meus amigos, muito obrigado pela presença de todos. Espero que vocês tenham gostado aqui do que eu trouxe hoje e a gente nos vemos aí. No... Próximos 60 Minutos de Charme. Forte abraço. Tamo junto, gente. Tchau, tchau.